O Serviço Nacional de Aprendizagem Rural investe em projetos de assistência técnica em comunidades rurais. Durante a Expoap, o Senar mostra casos de sucesso em pequenas propriedades no interior do estado. O Senar também concluiu a etapa estadual do programa Senar Jovem, no segmento que estimula a formação de líderes jovens para o agro. Um super espaço no Parque de Seu Arco Verde. O Serviço Nacional de Aprendizagem Rural, o Senar, promoveu treinamentos para a formação de lideranças jovens do agro. A ação desenvolvida com o suporte do Programa Nacional CNA Jovem. Até a assinatura de parcerias para novas etapas do projeto foi firmada durante a exposição agropecuária. A importância desse programa e desse projeto, dessa comissão, é fomentar nos jovens a ocupação dos seus devidos espaços, tanto na formação de novas lideranças, desenvolvimento de novas lideranças, a parte institucional política, a parte de inovação e tecnologia e sucessão, independentemente da área onde ele está atuando. Através dessa comissão, trabalha esses quatro eixos para que esse jovem possa estar desenvolvendo, né, essas ações para o agronegócio, fomentando a tecnologia no produtor rural, na sua sociedade, agregando valor ao produtor rural. O programa CNA Jovem é um programa de lideranças jovens do agro. Então é um programa onde a gente prepara jovens, é um ano de duração e eles fazem todo um percurso de liderança através de cursos, de oficinas, preparando esses jovens para se tornarem pessoas mais ativas em suas comunidades. Então, esses jovens que estão aqui hoje, foi um dia intenso de atividade, nós estamos aqui finalizando a etapa estadual que iniciou em outubro do ano passado com as inscrições. Estamos aqui premiando hoje o grupo vencedor. Eles têm desafios do setor do agro que foram lançados pela Federação da Agricultura do Estado do Piauí e eles trazem soluções para esses desafios. No nosso caso aqui foi o lançamento, o tema tratado, que foi lançado pela Federação da Agricultura, pelo nosso presidente Júlio César e o superintendente Dr. Diego, é a questão da sucessão no meio rural. No estande do Senar, exposição de forrageiras para o semiárido. Inovação para a sustentabilidade na pecuária. A importância desse projeto é na condição de testar forrageiras que fossem adaptadas à condição de semiárido e que pudesse posteriormente ser recomendada para produtores que estivessem dentro dessa condição de semiárido aqui no nosso Nordeste e Norte de Minas Gerais. O projeto foi lançado em 2017, testamos mais de 30 forrageiras, dentre elas aí 12 gramíneas anuais, perenes, testamos também as cactáceas, lenhosas e leguminosas, para posteriormente aumentar o cardápio forrageiro das propriedades e dar uma condição de sustentabilidade na pecuária nesses sistemas. Os resultados da fase 1, inclusive já tem boletins técnicos, né, recomendando essas forrageiras para o semiárido, e agora a gente está na fase 2 do projeto, onde a gente está testando agora essas forrageiras que obtiveram melhor resultado, melhor desempenho, na condição de pastejo, sob pastejo, nas cadeias produtivas de bovino de corte, de leite e de ovinos. E os resultados já estão sendo bastante promissores, viu? Então, assim, a gente já tem, inclusive, para a cadeia produtiva de gado de corte, a gente já tem resultados consolidados. No Piauí, o programa Forrageiras do Semiárido já tem unidades demonstrativas no interior do estado. Hoje no Piauí a gente tem duas URTs, duas unidades de referência tecnológica. Uma se encontra no município de São Raimundo do Nonato, na propriedade Ceará. Lá a gente tem uma unidade com 7 hectares, né, implantados com pasto e com bovinos de corte, né? E a outra URT é em Paulistana, né, na propriedade Consolação, fica a 2 quilômetros da cidade, com ovinos de corte. São 5 hectares, sendo 2 de pasto e 3, sendo desses 3, né, 0,6 com palma e 2,4 com sorgo, né, para reserva estratégica na alimentação no período seco. Possível projetar resultados dessa experiência? A gente ainda está no Piauí, né, a gente ainda está coletando dados, né, e consolidando isso, né. Nesse primeiro ano a gente já consegue apresentar, né, as recomendações. A gente tem mais um ano de projeto previsto aí para a gente já validar
essas forrageiras, né, sobre esses dois testes, inicialmente na fase 1 e agora sobre pisoteio dos animais na fase 2, para que a gente possa realmente apresentar um cardápio forrageiro para o semiárido brasileiro e piauiense. E resultados na assistência técnica não faltaram no estande do Senar na Expoap. Aqui o produtor de queijos em Luiz Correia mostra produtos que ganharam valor no mercado. O Senar foi uma base bem forte, um pilar forte na minha agricultura, que eu trabalho com leite. Quando o Senar chegou, estava mudando a forma de criar. Com a chegada do Raimundo, nós mudamos o jeito, fizemos correção de solo, nós fizemos lote de animais que foi muito. Aí depois dele veio os cursos do Senar aqui para queijo, para doce, para ricota, manteiga que nós fizemos pelo Senar também. E foi muito bem-vindo o Raimundo pelo Senar. E os resultados estão aparecendo na hora da comercialização do produto? Muito bom, muito bom, muito bem reconhecido, muito bem aceito no mercado. É um prazer muito grande ser bem aceito. O cara chegar numa feira desse, um tamanho desse que o Senar está me deu o suporte para vir para apresentar meus produtos aqui. Muito bom, graças a Deus. E a produtora de cajuína no município de Ipiranga melhorou o desempenho do pomar e da fábrica com a assistência técnica do Senar. Mudou as vendas, a comercialização, que nossa produção feita esse ano nós já vendeu todos. Vale a pena o trabalho? Vale. Eu trabalho porque gosto, nossa equipe também, as outras companheiras também gostam. O Senar, né, tem esse trabalho de assistência técnica, a gente já vai fazer 2 anos, né, lá fazendo o acompanhamento das agroindústrias, né, de cajuína e polpas e doces, certo? Então a gente vem trabalhando o quê? A gente vem trabalhando a gestão, a melhoria a gestão da agroindústria, né, o planejamento da produção do ano, né, a gente trabalha comercialização, a gente trabalha melhoria de agregação de valor, melhoria de rótulos, né, de embalagem. Então todo esse trabalho vem sendo feito, né, mensalmente, uma vez por mês a gente faz a visita nas agroindústrias e vai trabalhando toda essa questão, certo? Isso a gente consegue, com esse acompanhamento a gente consegue identificar, né, os pontos fracos que tem dentro daquela agroindústria e a partir dali a gente procura estabelecer soluções, né, para os problemas que a gente consegue identificar, né? Então a gente consegue um planejamento de melhorar a produção, né, de aumentar a produção, que é muito importante, né? E com a nossa produtora, nós estamos aqui do ano passado. A produção do ano passado com relação a 2023 foi bem diferente, teve um crescimento além do planejado, né? A gente planejou uma meta e a gente conseguiu superar a meta planejada, né? Por conta dessas interferências que o Senar, dessas intervenções que o Senar faz dentro das propriedades.